Fala pessoal, meu nome é Bruno Mangeira e nesse vídeo eu vou falar do projeto Terra, cujo token é Luna e que tem ganhado muita valorização, muita notoriedade em função da valorização desse token. Se você quiser saber por que o projeto da Terra e o token Luna têm se tornado tão atrativos, veja esse vídeo até o final. Se você gostar desse conteúdo, não se esqueça de deixar seu like, de se inscrever no canal e de ativar o sininho, porque isso ajuda para que esse conteúdo chegue para mais pessoas. Existe um problema muito grande em se utilizar criptomoedas para pagamento, principalmente porque as criptos são muito voláteis, como é o caso do Bitcoin. Em 2010, por exemplo, um homem utilizou 10 mil bitcoins para comprar duas pizzas que na época valiam 41 dólares. Hoje em dia, essas pizzas, pelos mesmos 10 mil bitcoins, estariam valendo 400 milhões de dólares. Ou seja, se esse cara, ao invés de ter comprado a pizza, tivesse deixado as moedas em carteira, ele teria 400 milhões de dólares. Então, isso mostra que a grande volatilidade do Bitcoin não é favorável para você utilizar essa moeda para fazer transações, porque seria mais vantajoso, por exemplo, você usar ela para guardar dinheiro ou para especular, por exemplo, como seria esse caso. A volatilidade não ajuda só no lado positivo, então ela não traz só valorização para o ativo. Da mesma forma, você pode deixar Bitcoin sendo guardado para fazer uma compra no futuro e o valor do Bitcoin pode cair 50% de um dia para o outro. Caso isso aconteça, o seu poder de compra diminui 50% de um dia para o outro. Isso é muito negativo para quem está deixando aquele valor em carteira para fazer uma compra ou alguma outra operação financeira, por exemplo. A solução para isso é utilizar o que se chama de stablecoin. Uma stablecoin é uma criptomoeda cujo valor está atrelado ao valor de uma moeda fiduciária, ou seja, não é tão volátil como o valor de uma criptomoeda. Esse stablecoin tem os mesmos benefícios que se utilizar de uma criptomoeda, como, por exemplo, uma privacidade nas transações em função do sistema utilizado seu de blockchain, um histórico de transações salvo nesse sistema de blockchain e essa criptomoeda não pode ser confiscada. Então, no caso do dólar ou de moedas fiduciárias, você tem um controle muito grande do governo. Como você está falando de uma stablecoin que é atrelada ao valor do dólar, mas está sendo negociada dentro do ecossistema de blockchain, você não consegue confiscar esse valor. A Terra tem dois ativos principais. O primeiro, como eu falei, é a Luna, que é o token nativo daquela rede, e o outro é o UST, que é também nativo daquela rede, mas esse especificamente é a stablecoin. Ou seja, o objetivo da Terra é que o UST seja sempre atrelado ao valor de um dólar. Um UST tem que valer, em tese, um dólar. Para isso, existe um sistema de balanceamento de preço. Para você criar um UST, você queima o equivalente a um dólar em token Luna. Se eu queimar um dólar em token Luna, eu estou criando um UST. E vice-versa, eu posso trocar um UST pelo equivalente a um dólar em token Luna. O que acontece é que se o UST está valendo a preço de mercado 0,5 dólares, você concorda que vale a pena eu comprar UST e trocar por um dólar em token Luna. Aí depois eu vendo esse um dólar em token Luna no mercado e embolso os 50 centes de diferença. Então eu consigo fazer uma operação de arbitragem e ganhar esses 50 centes. Como quando eu troco o UST por token Luna, eu estou queimando o UST, eu estou diminuindo a oferta de UST no mercado. E por consequência, eu estou aumentando o preço justo daquele ativo. Então, na medida em que eu vou diminuindo essa oferta, esse preço tende a convergir dos 50 centes que ele está para 1 dólar. Da mesma forma, se o UST está valendo 1,5 dólares, eu posso comprar token Luna, trocar ele por um UST que vai valer 1,5 dólares. Se eu comprei 1 dólar em token Luna e troquei por 1,5 dólares em UST, eu vendo esse UST no mercado e embolso também os 50 centes de diferença entre o que eu comprei, o que eu troquei e o que eu vendi lá na frente. Por consequência, nesse caso inverso, eu estou jogando oferta de novos USTs no mercado. Como eu estou aumentando a oferta de UST, o valor de UST tende a diminuir, fazendo com que exista uma paridade no longo prazo para um dólar. Se o UST está subvalorizado, você tem uma operação em que vale a pena você comprar o UST e trocar por Luna. E se ele está sobrevalorizado,
vale a pena eu comprar a Luna e criar o UST. Por consequência, esse balanceamento de preço faz com que o UST esteja, no longo prazo, a um valor muito próximo a $1. E por que que o token Luna tem algum valor? Existe uma crítica muito grande a esse tipo de modelo, que já foi tentado outras vezes, de que o token originário, que faz essa paridade de preço de $1 desse token, é convertido em uma dessa stablecoin, porque muitas vezes, no passado inclusive, foi tentado criar esse token, mas sem algum valor. Você não tinha uma razão para ter o token Luna. Nesse caso, você tem uma razão para ter o token Luna, porque essa blockchain é específica. Então, o token Luna é utilizado para pagar as taxas de transação dessa blockchain. As pessoas precisam necessariamente desse token para utilizar essa blockchain. E por isso, ele tem um valor determinado. Porque na medida em que mais pessoas quiserem utilizar esse stablecoin, elas vão precisar comprar tokens Luna para utilizar essa blockchain e para pagar pelas taxas de transação. Na medida em que mais pessoas precisam pagar pelas taxas de transação, a demanda pelo token Luna aumenta para elas pagarem essas taxas e, por consequência, o valor justo do token Luna tende a aumentar também. É por isso que o token Luna tem valorizado tanto recentemente, porque o valor total travado em UST tem aumentado muito. E, por consequência, as taxas de transação também têm sido maiores e você precisa de um maior volume de Luna na mão das pessoas. Então, as pessoas acabam pagando mais por esse valor em Luna. Então, por que que a gente investiria em Luna? O primeiro fator é justamente que, na medida em que você vai criar o UST, você precisa ter token Luna. Então, quanto mais USTs forem ser criados, mais Luna vai precisar estar na mão das pessoas. Então, se esse projeto vingar, se a gente tiver uma maior demanda por UST, as pessoas vão ter que comprar mais token Luna. E o segundo fator é para pagar as taxas de transação dessa rede. Então, na medida em que houver maior demanda, mais taxas precisarão ser pagas e mais token Luna precisará ser comprado pelas pessoas. Uma outra coisa interessante é que o ecossistema da Terra permite que você tenha como se fosse uma renda fixa em cripto. Existe um protocolo chamado Protocolo Anchor, em que você pode pegar tokens UST emprestados, deixando como garantia uma outra criptomoeda. O racional disso é basicamente o seguinte: vamos supor que eu tenho $150 em Ethereum e eu preciso de $100 para pagar minhas contas. Só que eu acho que os $150 em Ethereum vão passar a valer mais nos próximos 10 meses. E por que eu acho isso? Porque Ethereum está numa tendência de alta, por exemplo. Eu vejo o Ethereum como uma moeda muito promissora para o futuro. E eu não quero vender esse ativo porque eu quero estar exposto a essa valorização. Eu vou nesse protocolo Anchor e pego 100 UST emprestados, deixando como garantia os meus $150 em Ethereum. Caso a Ethereum se valorize, eu volto depois, pago o meu empréstimo mais os juros e recupero a minha garantia, que vai estar valendo muito mais à frente, de acordo com a valorização da Ethereum. No entanto, eu tenho um risco, porque caso o valor da Ethereum caia a um patamar em que equivala ao que eu peguei emprestado, ou seja, $100 em UST mais os juros, eu sou liquidado. Então, o protocolo vende os meus Ethereums para mitigar e para evitar que ele tenha uma perda. Ou seja, esse protocolo não incorre em inadimplência. E eu, através dos meus tokens, consigo pegar um empréstimo, na verdade, deixar uma garantia em Ethereum e pegar um empréstimo em UST. Da mesma forma que eu consigo pegar emprestado UST deixando Ethereum, eu consigo também emprestar os meus USTs. Vamos supor que eu tenho $100 em UST. Eu consigo, nesse protocolo Anchor, e falar: eu quero emprestar esses $100 em UST para uma pessoa que vai deixar em garantia Ethereum. A vantagem é que não existe inadimplência, na medida em que, se o preço de Ethereum cai, a garantia da pessoa que pegou o empréstimo vai ser liquidada e eu vou ser pago com certeza. Então, eu consigo deixar aquele dinheiro sem risco e com um retorno atrativo. Hoje em dia, o retorno é de 20% ao ano sobre o valor de UST deixado. Então, vamos supor que eu deixei $100 em UST para serem emprestados, eu vou receber 20% em cima desse valor ao ano por estar emprestando naquela plataforma. O risco principal desse modelo é um risco de protocolo. Se existir alguma falha no protocolo que permita que ele seja hackeado ou que o valor seja roubado, você tem um risco de perder as moedas que você deixou em empréstimo. Um outro risco dessa plataforma de lending, de empréstimo, é justamente se o preço da Ethereum cai rápido demais,
e o protocolo não consegue vender as garantias em tempo hábil. Isso faz com que exista uma perda daquele valor. Vamos supor que o cara deixou 150 dólares em Ethereum, mas o valor do Ethereum caiu tão rápido que a garantia dele vale 50 dólares, repentinamente, porque o preço do Ethereum caiu muito. Só que ele pegou 100 UST emprestado. Então a garantia passou a ser menor do que o cara emprestou. Isso só acontece em momentos de mercado muito extremos, mas sim, é um risco. Então, apesar de ser 20% ao ano, ele não é necessariamente zero risco. Em tese, ele não teria inadimplência, mas caso haja uma volatilidade muito grande dos ativos deixados em garantia, essa inadimplência pode existir. E você, conhecia o projeto da Terra, conhecia o token Luna e já investe nesse projeto? Deixa aqui nos comentários. Por hoje é só, um abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!